Suplementação de qualidade é na Max Titânio Suplementos. Utilize o cupom SM e tem aquele desconto especial. Link na descrição. Gorgonoid ele comentou sobre o Toguro e ele fez várias observações. Lembrando, se você quer assistir esse podcast completo, o link está na descrição. Aqui o Bombados mandou um, um um super chat aqui. É, hum. Bombados mandou um super chat aqui. Ele falou assim, é, no corte que eu mandei você acertou e o Gogo errou feio. O Cavalo Foi. passou uma semana lá com o Tog e a Nara. Falou que a Casa Maromba agora virou família, filho. virou agora o bagulho lá é, é de casa de respeito. Ó, ah, eu não vou falar nada aqui não, mas eu vou falar mais ou menos. Se você acha que os dois estão juntos, beleza, beleza. beleza. Eu, eu não isso. disse isso era nenhuma. Eu disse que isso ali era uma estratégia que ele fazia. Isso eu tenho certeza. Isso aí não, isso agora... aí ele fazia mesmo, mas agora é, agora como tá agora eu não sei. Só tô falando assim. Se o pessoal tá achando aí mesmo que eles estão vivendo um romance. Ah não, mano. aí eu não sei, eu não faço ideia. Boas, boa, boa sorte sei, aí, mano. Eu não vou falar nada. Aí eu não sei não. Não manjo. Queria muito saber como é que ele tá levando essa parada da paternidade, porque. Uh, eu. Eu tô achando muito doido, sabe? Eu. Uh, eu não acho que nem um pouco difícil. Eu tava preparado, assim, me preparei por anos e quando veio acontecendo, hora nenhuma me desperei com nada e acho que. Sabe aquele negócio que você fala assim, pô, esse negócio é pra mim mesmo? Eu tô num sentimento assim. Entendeu? Eu queria saber eu tô agudo, porque. Você, eu acho que deve estar parecido comigo, imagino. Como assim? Parecido em qual sentido? No sentido de, tipo, é, assim, a coisa aconteceu. Aí, a maneira que eu tô encarando é que, tipo assim, pô, é, é isso mesmo. Tipo, esse negócio de ser pai é para mim mesmo. Tipo, eu, eu tô sabendo lidar bem, eu, eu gosto, eu tô. Eu não tô vendo nada negativo. Ah, mano, pra mim é a melhor coisa do mundo. Pois é, eu... Eu, vejo, eu vejo que o Toguro curte, mas ele. Cara... a diferença é que talvez ele não, não, não leve o negócio da família tão ao extremo igual eu e você. Imagina. É, porque... Porque, porque. Eu lembro, é... antes, antes do. Antes, antes, é Gael que ele chama, não é? É, Gael. Isso. Antes do Gael nascer. Eu lembro que o Toguro, tava, ele tava me ligando, assim, eu tava conversando com ele no telefone, eu falei assim, ah, velho, vou ali que eu tenho que trocar a fralda da Liz, ele. Porra, velho, que merda, tipo assim. Achando que isso aí era a coisa mais... O jeito que ele falou ficou tipo assim, cara, eu não vou fazer isso não. Eu deu essa sensação. Um outro cara que tá vivendo a paternidade, que eu acho que também tá na pegada, a percepção que eu tenho é o Felipe Franco. Aham. Uh -huh. Pelas entrevistas que ele deu, pelo que ele tava falando, tipo assim, os termos que ele estava usando... Dava pra ver que ele tava vivendo a parada. Hum. Agora eu não vejo o Toguro. Eu tô, eu tô falando isso. Isso aqui que eu tô falando é só sensação, tá? Percepção. Percepção, percepção. porque o Toguro tá sempre viajando. Foi pra Nova York, foi pra Mario, vai pra Guarujá, vai pra. E tipo assim. Ele, quando ele tá ali na mansão maromba, igual eu já falei, onde a Nara mora hoje, é onde era a casa da mãe do Toguro. E a mansão maromba é na casa da frente, basicamente. Isso, então quando é. o Toguro tá ali, aí ele vê o filho dele mas boa parte do desde que ele nasceu, né? eu acho que ele nasceu em setembro, ele só fica viajando, entendeu? Então eu tenho a, eu tenho a percepção de que ele não fica tão ali perto, né, vivendo realmente a, a paternidade. Essa é a percepção que eu tenho. Posso Sim. estar enganado, mas eu acho que não estou enganado não. Entendi, né? Que eu queria saber o que, é que ele tá achando isso tudo, porque ele dava sempre a entender quando quando eu era mais próximo dele que ele não queria nada disso. Né? E sei lá, eu vejo isso como sendo premeditado. Não, eu não consigo enxergar isso como um acidente. O que ele ter filho? É. Foi premeditado. Isso. Foi então, meio foi que combi, combinado. É, tipo assim, a Nara para ser mãe do filho dele. Mas é É muito claro, cara, que os dois têm relação. Tipo, igual o pessoal tá falando aí que os dois estão juntos, Ai, pode dar uns beijos nela lá, sei lá, velho. Às vezes tá. Eu não sei, eu tenho. Eu, pelo pelo que me parece, é. ali não. não tem mais não, nada. É uma relação no estilo do cara, porra. Relacionamento é um acordo, galera. Não tem relacionamento certo sério. É, e errado. se os dois, se os dois estão. Um se os dois estão. de acordo, né, com o que tá. Com... Eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Todo relacionamento é um acordo, velho. Não existe esse papo, igual. Beleza, eu e você, a gente tem um casamento tradicional, correto? Sim. É. Mas isso não faz a gente ter uma relação certa. O nosso é o tradicional, porque o acordo foi esse. Se a gente tivesse feito um acordo diferente. Beleza. Sim. É, aqui em casa, eu sou quem traz o sustento e a Luísa cuida da casa. E eu fico com a, com a Alice a parte da manhã toda, né? Porque a, a Luísa trabalha meio expediente com o pai dela lá no escritório de advocacia. E eu fico com a Liz de 8 horas da manhã até meio-dia. Não quer dizer que o resto do dia eu fico, tipo assim, ah, vou. Pro... Não, estou falando assim, nesse período eu estou exclusivamente dedicado a ficar com a minha filha. Mas depois Sim. disso, aí vamos pôr já é almoço, aí eu venho aqui e gravo um vídeo, não sei o quê, vou fazer minhas coisas, mas estou sempre rodeando aqui. Ah, e teve uma coisa também que eu critiquei o pessoal que fica reclamando demais do YouTube, é que parece que esse pessoal não dá valor ao que o YouTube dá pra gente, cara. Hum. Essa, esse negócio, tipo assim, vamos pôr, ah, eu vou sair do YouTube porque o YouTube... É, não recomenda meu canal, ah, que não sei o que, ah, que é difícil, uhum. tem falsidade. O mano, vai trabalhar de CLT então, cara. Que emprego que você consegue fazer o dinheiro que você faz no YouTube, igual até deu um exemplo. Pô, minha mãe tá aqui do lado na casa que eu reformei, essa casa aqui que eu tô, que eu construí. E, tipo assim, eu posso estar sempre rodeando aqui minha filha, vendo o que ela tá fazendo, minha esposa. Posso estar uhum. sempre presente. É claro que muitas vezes não tô tão presente assim porque eu mexo muito no celular, mas tô sempre aqui, tá ligado? Às vezes vamos pôr, tá até um churrasco aqui no domingo, família da Luísa tá aqui, a família, minha família também tá aqui. Aí eu, tipo, o pessoal tá no churrasco, ali eu subo aqui rapidão, gravo o um vídeo e depois volto pra lá, velho. E, tipo assim, o pessoal que já acostumou com isso em mim, entendeu? Tipo, eu não, eu não consigo ficar 100% num lugar. A não ser que eu seja longe de casa, né? Até longe de casa, porque quando eu viajei lá, eu fiquei fazendo vídeo de treta. <laughs> Ô, velho, o que, que foi isso, mano? Você na sua viagem. A viagem inteira. É porque também. <laughs> Ai, velho, eu no seu lugar tinha xingado o Renato. Falado, oh, você ferrou com a minha viagem todinha. Não, caso. a Luísa tava puto comigo, filho. Você não tá entendendo, não. Tipo é, assim, eu consegui tá fazer... Os, eu consegui fazer... Ó, eu fiquei lá uma semana. De férias. <laughs> Fez quantos vídeos? Eu fiz... Um, nessa semana, eu fiz uns sete vídeos. <laughs> ou seja, eu fiz quase que o normal. Mas daí, eu consegui, tipo assim... Assistir as coisas que estavam acontecendo e ter minhas conversas sem uhum. interferir tanto na viagem. Sim. Mas teve um dia lá, velho, que eu fiquei, tipo assim, mano, vidrado no que estava acontecendo. Aí esse dia a Luísa, a Luísa ficou. Porque eu fiquei, tipo assim, eu, eu me senti mal, tá ligado? Porque eu fiquei muito ausente, velho. E a gente estava lá para aproveitar, né? Mas agora nos outros dias não, eu consegui, tipo, pegar, assistir o que eu tinha que assistir. Tipo assim, em coisa de meia hora eu resolvi meu problema todo, entendeu? Uhum. Agora, teve um dia lá que, que pariu, mano.